ritmo dos mega. Inscreva-se e deixe o like. Chega em Brás e dá choque no seu sistema. Hoje eu te levo pra... DJ Samuca, Samuca RS. DJ Oficial Ritmo dos Mega. Ritmo dos Mega, o canal de Mega Funk mais atualizado do YouTube. Chega em Brás e dá choque no seu sistema. Hoje eu te levo pra casa, se eu não me arrumar problema. Tu pediu pra eu te botar e eu boto com pressão. Então vai já se preparar, na raba toma tapa, na raba toma tapa, na raba toma tapa.